Oi, gente, tudo bem com vocês? Atendendo a muitos pedidos, eu trouxe esse mês essa bolsa para vocês, que é a nossa bag Ava. O que ela tem de diferente esse mês, gente? Ó, primeiro, ela é feita toda no ponto tela e o fundo dela é um fundo oval, que é uma coisa que eu não tinha ensinado para vocês ainda, um oval no ponto tela. Isso é bem legal a gente aprender. E aí vem a grande sacada dela, que é um forro que é feito totalmente à parte da peça, ó. Todo bonitinho aqui, tá? Com um botãozinho para quem odeia colocar forro aí, atendendo os pedidos de vocês, tá feito aqui o forro. E a gente vem aqui, ó, gente, encaixa o forro dentro dela, que é o modelo de bolsa que vocês me pediram muito, muito, muito aí nas redes sociais. E a gente tem aqui, ó, uma bolsa forrada, ela fica estruturada, porque eu usei o Náutico para fazer essa bolsa. Muito fácil, sem nenhum acessório. Gente, a única coisa que tem de fora aqui é a etiqueta e o botão, que nessa bolsa eu usei um botão aqui, ó, que é daqueles que tem o um corinho aqui, tá vendo? Por fora, e o botãozinho fica preso nele. Inclusive, eu ensinei na bolsa como é que a gente coloca esse botão direto na peça, sem ter que costurar depois. São coisas bem fáceis que vão facilitar muito aí a rotina de vocês na hora de fazer as bolsas. Então, a nossa bag Ava é linda de morrer. Gente, essa bolsa tá fantástica. Muito gostosinha. Já vou desfilar com a minha. Tô até com uma blusa aqui, ó, que tá combinando com ela. Ficou muito bonita, muito legal. Pode ser feita em outros materiais também. Eu dou a dica aí no vídeo, quem quiser fazer maior ou menor. Enfim, é uma bolsa muito, muito, muito bonitinha, que também faz parte das nossas bolsas do Cantinho Rocuruno, que é a minha assinatura mensal, gente. Então, todo mês eu falo isso para vocês, mas eu vou repetir, porque tem gente que ainda tem dúvida. O que que acontece? A assinatura, ela é contínua. Vocês têm que pagar todo mês o valor, e aí vocês, todo mês, têm uma bolsa nova, tá? E ainda acessam todas as bolsas anteriores, que hoje já são mais de 30 bolsas lá. Então, enquanto vocês pagarem a assinatura, vocês vão ter acesso à bolsa do mês e a todas as bolsas anteriores. Quem tiver dúvida, o link está na bio no meu Instagram ou aqui na descrição do vídeo para que vocês se tornem assinantes. As alunas do método Rocuruno, essas alunas automaticamente, quando eu lanço a bolsa do cantinho, essa bolsa já entra lá no método para as alunas. Então, eu também vou deixar aí o link do método, que é o meu curso completo, porque quem está no método não precisa pagar todo mês a assinatura, paga uma única vez e recebe todo mês a bolsa e tem o suporte por WhatsApp. As demais, gente, que são só assinantes do Cantinho, o suporte eu peço para que vocês façam no meu direct no Instagram, porque se tiver alguma dúvida, vocês conseguem mandar foto lá para mim e eu consigo atender vocês, legal? Então, eu espero que vocês façam aí a bag de vocês. Ficou muito legal, gente, é uma peça muito gostosinha para fazer e eu vou esperar, é claro, para ver a bag Ava de vocês. Um beijão, fiquem com Deus e até a próxima!